No português, nós temos o artigo determinativo masculino, singular, o. Em italiano, ele pode ser il, ele pode ser lo. Normalmente, iremos utilizar o artigo il para o masculino, como, por exemplo, para dizer o senhor, nós dizemos il signore. Il ragazzo, la ragazza. O garoto, a garota. La casa, il bicchiere, lo zaino, i libri, le finestre, gli studenti, l'aereo, l'idea. Hoje vamos ver os artigos determinativos em italiano. O que são artigos determinativos? São aqueles que em português nós dizemos o, a, os, as. Em italiano não é tão simples assim, nós temos algumas particularidades. Mas nem tudo é diferente. Assim como no português, os artigos determinativos em italiano são flexionados em gênero e número. Ou seja, podem ser femininos, masculinos, singulares e plurais. O artigo determinativo masculino no singular, em português, é o. Em italiano, ele pode ser il, lo ou l'. E o artigo determinativo feminino no singular, em português, é a. Em italiano, ele vai ser l' ou la. Já quando o artigo determinativo masculino passa para o plural, em português ele vai ser os. Em italiano ele vai ser i ou li. E o artigo determinativo feminino, quando passa para o plural, em português vai ser as. Em italiano vai ser le. Vamos ver quando utilizar cada um deles no vídeo de hoje. Seja bem-vindo a mais uma aula gratuita da Escola de Italiano para Brasileiros. Eu sou a professora Cristiane e estou aqui para te ajudar a aprender italiano de forma gratuita e fácil. Normalmente, iremos utilizar o artigo determinativo il para o masculino singular. Como, por exemplo, para dizer o senhor, nós dizemos il signore. E utilizaremos o artigo la para o feminino singular. Como, por exemplo, para dizer a senhora, nós diremos la senhora. E o ragazzo? O garoto. La ragazza? A garota. Porém, quando o substantivo que vem após este artigo começar com vogal, tanto no masculino quanto no feminino, e estiver no singular, nós iremos utilizar apenas l'. Como para dizer o avião, nós dizemos l'aereo. E para dizer a ilha, nós dizemos l'isola. Quando o substantivo masculino no singular começar com a letra S e mais uma consoante, ou com a letra Z, iremos utilizar lo como artigo determinativo. Então, podemos dizer lo studente, o estudante, e lo zio, o tio. Para o plural, o artigo determinativo feminino é muito mais simples que o masculino. Normalmente, as mulheres são mais complicadas que os homens, né? Então, aqui chegou o momento do feminino ser muito mais simples que o masculino. Por quê? Todo artigo determinativo no plural vai ser le. Não tem nenhuma exceção. Nós podemos dizer le ragazze, as garotas, e le isole, as ilhas. Já os artigos determinativos masculinos no plural podem ser i e li. Normalmente será i, como em i ragazzi, os garotos. Mas toda vez que nós utilizávamos l' e lo, será li. Ou seja, quando o substantivo começar por vogal, por S mais consoante ou por Z. Por isso, nós temos li alberi, as árvores, li studente, os estudantes, li zii, os tios. Vamos ver algumas frases para você completar com artigo determinativo? Questa é máquina de Mateo. Que artigo iremos usar? Isso mesmo. Questa è la macchina di Matteo. Esse é o carro de Mateus. Vamos ver mais uma frase. Ah, é
grave. Que artigo vamos usar aqui? Isso mesmo. Ecco le chiavi. Aqui estão as chaves. Mais uma frase. Studenti di italiano sono molti. E aqui, que artigo iremos usar? Isso mesmo. Gli studenti di italiano sono molti. Os estudantes de italiano são muitos. E nesta frase, questo è libro di Anna. Que artigo vamos usar? Sim! Questo è il libro di Anna. Este é o livro de Anna. Mais uma frase. Il calcio è sport che preferisco. Que artigo você colocaria aqui? Exatamente. Il calcio è lo sport che preferisco. O futebol é o esporte que eu prefiro. Mais uma frasezinha. Scusi, è questo autobus per il centro. Que artigo vamos usar? Sim. Scusi, è questo l'autobus per il centro. Com licença, é esse o ônibus para o centro? Vamos entender por que a gente usou esses artigos nessas frases? Máquina é feminino, está no singular, começa com consoante, vamos usar la máquina. Chiave é feminino, está no plural, começa com consoante, le chiavi. Studente é masculino, está no plural, começa com S mais consoante, gli studenti. Libro é masculino, está no singular, começa com consoante, il libro. Sport é masculino, está no singular, começa com S consoante, lo sport. Autobus é masculino, está no singular, começa com vogal, l'autobus. Fácil, né? Depois que a gente entende o que está por trás desse mistério, que no fim não é nem um mistério. Muito simples, né? A língua italiana parece um jogo. Eu gosto muito de estudar gramática italiana. E você? Agora não vamos ver frases, mas palavras isoladas para colocarmos os artigos na frente. Vamos começar com stivali. Stivali são botas. Então, stivali está no plural. É uma palavra masculina na língua italiana. Começa com S consoante. Iremos colocar li. Li stivali. Zaino. Zaino é uma palavra masculina. Está no singular. Começa com Z. Iremos dizer lo zaino. Zia é uma palavra feminina, está no singular, começa com consoante, la zia. Panino é uma palavra masculina, está no singular, começa com consoante, il panino. Aerei é uma palavra masculina, está no plural, começa com vogal, gli aerei. Museu é uma palavra masculina, está no singular, começa com consoante, il museu. Numeri é uma palavra masculina, está no plural, começa com consoante, i numeri. Ópera é uma palavra feminina, está no singular, começa com vogal, l'opera. Se você gostou desta aula e gostaria de continuar assistindo ela, basta se tornar um apoiador aqui do canal ou se inscrever em um dos nossos cursos online. Você encontra todos os links para fazer a sua inscrição na descrição deste vídeo. Te desejo bons estudos, te deixo um super abraço e até a nossa próxima aula gratuita. Tchau!